Falo. E talvez para outros. Não podemos deixar o corpo do príncipe John aqui. Seja quem for o envolvido, vai tentar de novo. A lenda do príncipe viking é conhecida do meu povo. Se for ele mesmo, ele merece descansar de acordo com a tradição. Eu cuido dele. Pensando bem, tem alguma coisa errada. Roubos estranhos, supervilões com cérebros fritos antes de responder. Temos um mistério se formando aqui. É. Mas é um mistério que vão ter que resolver sem mim. Eu pensei no que você me disse e sobre o desespero da vida do príncipe John. Eu sou o marciano. Vou viver muito mais do que ele. A menos que dê um jeito de me conectar com a humanidade, eu vou passar a minha vida na solidão. E não vou conseguir aprender o que preciso se não sair da torre. Agora, em meu próprio país, meus pés voltam a pisar. O ermitão saiu do barco e mal pôde se sustentar. Pergunte, pergunte, santo homem. O ermitão esfregou a fronte. Fale, disse ele. Diga que homem a mim está defronte. Embora esta carcaça tenha enrugado de tanta agonia, que me forçou a narrar meu conto até que chegasse o dia. Desde então, a uma certa hora, a agonia retorna. E até ao final desta narrativa, o meu coração chora. Eu passo como a noite, de terra em terra. Tenho um estranho poder na fala.